Rapaziada, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal MR Explorer. Estamos aqui frente à praia de Camburi, né? Uma das belezas do Espírito Santo. Vamos estar ali resgatando uma van. Convido você estar participando com a gente aí dessa jornada com a gente, desse vídeo. Parece que a van do rapaz lá tá travada, ela não tá indo nem para frente nem para trás, segundo o que o cliente passou pra gente, entendeu? E a gente vai lá dar uma conferida, né? Eu ia pegar esse carro ontem, mas só que tinha um carro na frente, então tava complicado para pegar, agora ela tá travada. Hoje cedo, o rapaz já foi lá, já viu que não tem nenhum carro na frente, então tá mais fácil agora para... Espero que tá mais fácil para resgatar, né? Vamos ver, né? Chega lá, a gente vai ver qual a real situação. Espera. A galera correndo, outra galera caminhando na praia de Camburi. Isso é muito bom. O solzinho nasceu meio tímido hoje, mas tá aí. Aqui na rua Carlos Martins, Jardim Camburi, uma das principais ruas do bairro Jardim Camburi. Bairro não, que Jardim Camburi virou uma cidade agora, né? Acho que já estou visualizando aqui o local onde estava. Tá meio que virada lá. Visualizando ela aqui. É isso aí, aquela van que tá do lado direito ali, parada. E ela tá debaixo do sinal, galera. É mole. Meu pai eterno. Mensagem pro cliente aqui. Já cheguei aqui, tá, chefe? Já volto com vocês aí, galera. Esperando o cliente chegar aí. Bom, galera, voltamos aqui. O carro do cliente estava travado, agora meio que destravou.
cima agora. Batida ao vivo ali. Chefe, faz favor pra gente. Hein, chefe? Estica esse cabo de aço ali, fazendo favor. Estica esse cabo de aço aí, que eu tô afrouxando ele aqui. Vai, vai esticando. Show de bola. Ali, ó, o gancho ali, ó. Aí agora você entra lá pra guiar ele, beleza? Aqui onde é o gancho. Só deixa um ponto morto, você só vai guiar, beleza? Tá um freio de mão não? Tá um freio de mão não? Já um pouco pra cá. Mantém reto. Aí, puxa o freio de mão para descer. Não sei não. Quer ver? Você sabe onde é o campo de futebol lá? Sei. Sei sim. Então, você chegou ao lado do campo de futebol na primeira rua. Olha, está do lado. Então eu vou chegar ali. Vai ter uma pracinha ali, certo? É, a
Aí eu viro à direita? À direita. Você avistou a praça, vira à direita. Certo. Então vamos fazer o seguinte, eu vou de moto pra adiantar meu lado. Certo. 11 horas tem que... Certo. Aham. Uhum. Mas chegou na praça ali, virou à direita aí? É, eu vou te esperar na esquina da praça. Tudo bem, pode ir lá então. Tudo bem. Beleza. É isso aí, galera. Lugarzinho ruim aqui para pegar carro. Muito apertado. Mas conseguimos com êxito fazer essa remoção, esse resgate. Você que tá chegando agora no canal e não se inscreveu ainda, se inscreva no canal, deixe seu like, compartilhe o vídeo, espalhe para os amigos, familiares. Aqui temos vídeos diários da nossa rotina. E para você que não é daqui, a gente fala aqui do estado do Espírito Santo, Vitória, capital. Beleza? É isso aí então, galera. Vou encerrar o vídeo por aqui. Obrigado a todos que assistiram o vídeo até agora. E até o próximo vídeo, né? Fui.